Já sei pra gente, e é lamentável, às vezes parte até de companheiros da imprensa guerra. Não pode, não vai crer, quando o doutor Moro vem também, fala que não pode, até agora não se acorda. Todos os vídeos sob o comando de Tom Vavá. Ouça, sem a Ellen, vem a Ellen. E a partir de janeiro. Para então, ouvimos então o hino nacional. Muita velocidade. Vamos nessa, juntos direto ao gol para balançar. As emoções do futebol amador da capital do estado da equipe do Globo. Aqui a 21 minutos e 21 minutos. O futebol amador da capital do estado da equipe do Globo. Na primeira equipe do bairro, só toca pelos bairros. O alto acompanhamento. Levantou com o meu cunho grande ala. Bola foi cabeceada. Tiro, perigo, perigo. Quase que o Trieste chegou. O Trieste agora vem com a cabeça da moral pelo lado esquerdo do campo. Ficou pedindo inclinação agora o lateral do Real. Vem dar uma cobrança para a bola. Partiu para a bola para a esquerda. A bola de Jair. Tentou buscar agora na área de cima. Ficou pela gente. Ficou pela gente. Um na trave, o Lima bateu muito bem, o goleirão deu uma... Apoio o esporte amador. Com o clima do pessoal. Lá vem o Levanto. Tira a bola.
Multiloja. Multiloja. O parcelamento é fácil, fácil pra você, meu amigo. Multiloja. Sempre uma perto de você. Multiloja. Bom de contar. Você chegou lá, Ercio. Ele custou a bola do céu. Chegou pelo círculo central e dali deu um tapa na bola, buscando a Alex. Deu um gol para aí, deu. E a festa e da torcida do Cabo aqui no estádio Francisco Mural. Agora, vamos para a carta lá. Bagualdo tem um. Com as emoções do futebol amador, porque futebol amador é aqui com a Rede, mano, a bola é a rádio mais. A bola já está rolando. E o Trieste, ele é aqui, o doce, Trieste, meu caro, o marido do Cossão, Éden Anacleto. Através do jogador Luizinho Neto, levantou no setor esquerdo, procurou Marcelo, subiu, cortou de cabeça, de qualquer maneira, o jogador que era o Zico, a bola sobra ainda com a equipe, assina na retaguarda, saiu, o goleiro meteu o pé na bola. O Robson meteu a quinta no setor de meio. Jonathan, Fernando Mineiro, o Fernando Mineiro e o Luiz Augusto, né? Que é o jogador do Vila, o Luiz Augusto, né? Como sempre foi conhecido como Luiz Augusto, como chamaram de Luiz Augusto. Para o lugar do Jonathan, daqui a pouco, o Moritinho, o número 16, passa o Marco Antônio, substituição. Temos um minuto, segundo tempo, e dá o que está errado agora. Chamava para esperar 45 minutos. O Marco, os 41, não os 44. Olha o Marcelo, pelos dribles, pela movimentação que ele demonstrou no primeiro tempo. De e agora, em Tadins, os minutos do segundo tempo. Quem come em fuso também é o Júlio Jiminho. Partiu para a bola da Lima, mandou para o Anstia. Mais um vídeo, 11 minutos, segundo tempo de jogo. Lá vem o Bairro Alto, de bola, vem para a bola, que deu para a bola, gol, esse gol! Agora o meu placar está lá.
4, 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
futebol do japonês voador com vocês. Central de Esportes 3, olha o Trieste chegando, vai embora, Trieste, a bola batida pro gol, a trave vai entrando, nas duas traves, golaço! Mais um assistente da equipe, acertadamente impedimento, mas o Trieste inventou para o gol, o Vânio chutou de perna direita que já deu o corte. Bola bateu nas duas traves, o Aécio impedido, Arildo. Rente a linha do gol, mas não quis entrar, hein, Eli? Vocês me estão dizendo, Baró. Acontece a primeira mudança. Escapando a equipe do bairro alto pelo lado esquerdo do campo, a bola é protegida para a direção agora do Rodrigo, correu atrás da bola pelo lado esquerdo do campo, a bola é protegida para a direção agora do Rodrigo, correu atrás da bola, ficou sentindo agora na dividida e este movimento agora inclusive o jogador Fabiano Mundioso partiu para a bola, matou no gol, defendeu o cobrança do Rio. Na cintura, se preparou para a nossa saída, e mandou para o ângulo. Olha! Na boca! É o Fabiano! E com estilo, é o Fabiano! E quebra a ponte! Agora pela direita, procurou o Buiú, por isso que o esquerda, por esquerda, e a galera do bairro alto vai se manifestando ao vivo. Vai, Vato 4, uma colhadaça. Leste 0, vantagem do Galo.